Então, Jordana, boa noite. Um prazer receber você aqui no nosso Papo de Montanha. E o tema de hoje ele é bem intrigante, assim, para esse público feminino, né? A gente está abrindo o papo agora já com algumas pessoas presentes na sala. Queria pedir para você inicialmente se apresentar, contar um pouquinho de quem é a Jordana Agapito. Agapito, estou falando certinho seu nome. Sem sotaque, tá bom. E como é que você começou na escalada? Quanto tempo você escala? Eu sem querer dar spoiler, como é que você chegou no V12? Como é que foi sua evolução dentro da escalada, tanto em boulder quanto na esportiva? E, enfim, bem-vinda novamente. Obrigada, boa Só. noite para todo mundo. E obrigada pelo convite, gente. Prazer estar aqui falando com vocês, falar um pouquinho do Cerrado, né? Falar um pouquinho dessa escalada por aqui que muitas vezes não é muito divulgada, ainda não é muito conhecida, né? Eu comecei a escalar quase 10 anos, contando de agora. E eu falo que foi tipo um insight mesmo, porque eu moro no Planalto Central, moro em Goiás, né? Que não tem montanha, a gente nasceu olhando para as montanhas, não tem muita essa cultura aqui. Então, comigo foi uma coisa bem diferente que aconteceu. Sei lá, eu vi uma foto de alguém escalando, inclusive uma mulher, escalando na internet. E tipo, eu já tinha 24 anos, já estava, enfim, vivia uma vida normal, né? Normal. Antes da escalada, uma vida normal. E aí, falei, gente, que coisa legal, eu quero fazer isso, será que é possível? E essa foto era de uma mulher escalando na rocha, assim. E aí, cara, eu procurei no Google, foi basicamente isso que eu fiz, academias de escalada em Goiânia. E na época, para minha surpresa, tinham duas academias. Daí eu liguei na academia mais próxima que tinha e fui fazer um dia aula experimental. E saí de lá simplesmente sonhando com as agarras, assim, sonhando que eu estava pegando nas coisas, enlouquecida. Só que para mim, escalar na rocha era uma coisa que era muito longe da minha realidade, assim. Isso não era só gente profissional, era coisa de outro, era muito longe, muito distante, né? E aí foi numa dessas idas na academia, assim, que eu descobri, conheci, né, conversando com a galera e tal, descobri que na verdade tinha um monte de escalador aqui fanático e que tinha um pico de escalada em boulder, que naquela época eu nem sabia qual era a diferença, o que era o quê, né? Eu só queria escalar. E que era na rocha, e que era 140 quilômetros de Goiânia, numa cidade turística, que é o parque que fica entre Pirenópolis e Cocalzinho. E assim, eu passei a minha adolescência inteira em Pirenópolis, porque é uma cidade de cachoeira, uma cidade que foi a Rota do Ouro aqui em Goiás, então é uma cidade turística, né? E aí eu descobri que tinha o pico lá, o Pico dos Pirineus. Um amigo meu que eu tinha acabado de conhecer falou: Não, eu vou te levar. Eu vi que você gostou, acho que vai ser legal. E aí ele me levou pela primeira vez, eu escalei na rocha, boulder, né? E aí cheguei já no setor, assim, tinha um monte de gente com os creches no chão, e foi aquele meu primeiro contato com a rocha, né? E a partir daí eu comecei a entrar nesse mundo da escalada, entender, vi que realmente o que me motivava era escalar na rocha, de fato. E aí comecei a entender como é que funcionava isso no Brasil, no mundo. Comecei a fazer algumas trips pequenas, viajar para alguns lugares próximos, assim, primeiro Minas Gerais, depois fui fazer uma trip para Bahia, para Igatu, sempre focado em boulder. E descobri que tinha um mundo inteiro, né, da escalada para ser descoberto, para ser visto. Enfim, a escalada aqui, como eu disse lá no início, não tem, aqui a gente não tem essa cultura de montanha, então ainda é meio coisa de maluco mesmo. Naquela época, quando eu comecei quase 10 anos atrás, era mais ainda, sabe? E só duas academias. E aí eu fui aos poucos entrando nesse meio, me desenvolvendo e me apaixonei, assim, loucamente. Eu comecei a escalar com 24 anos, já não era tão novinha assim, mas eu acho que, assim como todo mundo aqui, né, escalada meio que mudou mesmo a minha vida, os meus parâmetros, a minha conexão com as pessoas, com o mundo. E
E me joguei, foi isso que aconteceu. É, acho que assim, a maioria das pessoas que eu conheço que já escala mais tempo, né, começou pelo caminho contrário. Às vezes começou escalando o esportivo ou o tradicional e depois foi migrando para o boulder, né, migrando para uma coisa mais esportiva. Como eu estava aqui do lado de Cocal, e não só por isso, porque eu também me identifiquei muito com os boulders, a minha trajetória foi o contrário. Então, comecei a escalar boulder. E aí, demorei anos para começar a escalar esportiva. Agora, estou mais empenhada, assim. Acabei de voltar da Serra do Cipó. E aí, depois de anos, também fui fazer minha primeira parede, que foi italianos, no Pão de Açúcar, assim, uma coisa absurda. E aí, fui me embrenhando aí. Você resolveu escalar a parede e falou: ah, vou ali fazer italiano. A gente aqui no Rio começa todo um degrauzinho, vai de segundo, terceiro, até chegar no italiano. Italianos é uma meta, assim. Acho que quase todo mundo, diferentemente de vocês, que as montanhas ficam longe, né? A gente está aqui cercado. Então você passa, ó, fica olhando o Pão de Açúcar, o Morro da Urca, caramba, nossa, que lindo. E vê o pessoal subindo. Ah, um dia eu vou fazer isso. E vai colocando ali como meta. Uma galona. E é outro. Acho que a maioria começa aqui no Rio, começa com 30, 30 e pouco. Que já está numa fase mais adulta e tal. O pessoal que começa mais novo, normalmente é porque tem alguém na família, algum contato com uma pessoa próxima e acaba tendo acesso, né? Então, assim, você viu uma foto na internet e se interessou e foi atrás, né? É bem legal. E aí você veio para o Rio, foi fazer italianos. Você já conhecia alguém aqui? Você foi com quem na italianos? Por isso que a gente tem amigos, né? Porque eu não tinha ideia do que era italianos, né, gente? Muito menos que era escalar uma parede, manejo de equipamento, etc. Ideia nenhuma, mas tá. Conheci a Glauci, uma amiga, grande amiga até hoje, e ela falou: então tá, vamos fazer italianos, eu te guio. Ué, eu falei: então tá, então vamos. Toca, vai. A Glaucia é ótima, ótima. Foi bem massa, assim. Enfim, fui de segundo, né? Aquela coisa toda, primeira parede, foi emocionante. Foi bem legal, foi bem legal, assim. Daí, anos depois, já até antecipo essa história, a mesma coisa com a Glaucia. Eu já tinha um pouco mais de experiência, mas ela falou: ah, então tá, eu quero fazer uma outra parede aí que eu nunca tenha feito também. Então tá, vamos fazer o dedo de Deus. Aí eu falei: então tá, vamos. Gente. Ela foi a primeira vez dela. Foi a Foi a primeira vez primeira vez dela dela. também. Nossa, foi uma Também. aventura, hein? Foi uma super Nossa, cara, aventura. assim. Eu falo para vocês, escalar a parede só é bom quando termina, entendeu? Quando está no chão de novo, aí é bom. Você fala: oh, mentira, eu acho legal também. Quero me jogar mais nisso aí. É uma coisa de cada vez, né? Uma coisa de cada vez, com certeza. Mas você também. Você é bem forte na esportiva, né? Você está fazendo que grau na esportiva? Aí eu já mandei 9C. Meu grau limite, Pode ser. assim. É porque eu vim do boulder, né? A gente vem de uma. É muito mais uma coisa de esportiva, né? Da explosão, da força, do que. É diferente, sabe? É diferente, assim, conhecendo e entendendo mais a escalada como eu entendo hoje, eu vejo que é diferente, sim. E é uma coisa que me agrada, né? Como escaladora também. A coisa do boulder, por isso que eu me interessei tanto, porque eu vejo muita gente desistir, às vezes, quando começa escalando boulder, pô, não consegue progredir. Às vezes acha ruim ficar tentando o mesmo movimento, às vezes a pessoa quer subir, né? E eu não, eu gosto, na verdade, eu gosto de fazer um movimento, cair, fazer 15 vezes, 20 e conseguir, então, um lance mais esportivo mesmo. Me agrada bastante, sabe? Tem plateia para isso, né? Eu vi uma foto sua maravilhosa, você sozinha na parede e uma galera assim na base. Um monte de muita gente, tinha todo tipo de pessoa, tinha bebezinho de colo, tinha uma menina com um bebê de colo, um monte de cara, todo mundo assim parado olhando. Eu vou compartilhar essa foto aqui daqui a pouco. Provavelmente deve ser algum festival isso, né? E aí é
Eu acho que foi em Ouro Preto, eu sei qual foto você está falando, era um highball, né? Então, tipo, tinha, sei lá, 10 creches no chão e a galera lá, né, dando a segue na fila também para poder tentar. Então, acho que o boulder também aproxima muito nesse sentido, sabe? É bem É, diferente. mas e como é que é a base de um boulder desse, por exemplo? Fica todo mundo ali falando e você ali mega concentrado tentando fazer aquele movimento. Basicamente isso, brasileiro, né? Tipo, é foda. Fala alto, vamos, e música e tal, mas é diferente. Por exemplo, eu morei, fiquei um ano fora, né? Morei nos Estados Unidos, assim. Eu vejo que a gente é bastante barulhento, sabe? Quando as pessoas lá é diferente, né? Então, mas de qualquer maneira, rola uma interação muito maior, sabe? Então, é muito engraçado, porque Porque na quando eu vou viajar. parede, eu acho que é uma coisa mais contemplativa. É. Ih, tá travando para vocês também? Só você que tá travando, Josi. Para mim, é só você. É, também. Mas eu já dando, Eu você tô falou de mudando aqui. festivais. Que tá, tem aí de festivais? É? Conta mais. É. Então, aí tava falando, quando eu comecei a viajar para os festivais, eu via que a galera daqui, né, de Cocal era muito. Dava muita vibe, né? Tinha muita aquela coisa de falar, de dar um incentivo, assim. Isso é muito característico do boulder em si. E também do pessoal aqui, sabe? E aí, pensando nos boulders, né? A gente tem um circuito de festival grande. Agora, como acontecer? Mas, aqui, aqui em Goiás, a gente tinha esses dois festivais, que era o Rococal, que é antigo, assim. E o Cocalcinhas, que era um festival mais voltado para escalada feminina, que deu muito certo. E aí a gente sempre, a galera daqui gostava de fazer o circuito de festivais, né? Então, em Minas tem bastante coisa, tem Ouro Preto, tem Sabará, depois vai para Milho Verde, que é um pico recentemente aberto de boulder, tem muita coisa, assim. E aí rola que os festivais de boulder são, tipo, cada um em um final de semana, sabe? E a galera vai viajando para cada cidade, e se deslocando, indo atrás dos festivais, assim. É muito bacana essa interação. Né? Falando de boulder propriamente, acho que aproxima bastante. E qual é o tamanho dessa comunidade, assim, essa galera, esses festivais, esses encontros, assim, eles reúnem pré-pandemia, né? Não estou falando dessa coisa, dessa situação exótica que a gente está vendo. Mas, por exemplo, você falou do Cocalcinhas, do Rococal, qual é o tamanho da galera, assim? Quanta gente participa disso? Olha, é bastante gente, assim, eu posso dizer em números, né, que eu participei dos dois últimos, três últimos Cocalcinhas, a gente chegou a receber mais de 300 pessoas, assim. Então, é bastante gente, assim, Cocal tem uma história um pouco antiga já, né, foi um dos primeiros picos que começaram a ser desenvolvidos de boulder, então, 20 anos atrás, a gente está falando, quando o pessoal começou a desenvolver e... É muito engraçado ver a história, assim, o dono de uma das academias aqui, que é um amigo meu, que é o Rogério, que é a academia que eu comecei a escalar, ele fala que, tipo, eles iam explorar, ele já escalava esportivo e tal, escalava parede, tinha ido para Aconcagua, essa coisa do alpinismo também, mas que vinha aqui para o parque, né, onde a gente escala boulder, ele ficava procurando pedra grande para furar. Não tinha ainda essa cultura do boulder, e se a gente for pensar, isso é muito recente, né? Isso surgiu lá em Waco, lá no Texas, nos Estados Unidos, que é o primeiro pico de boulder que foi desenvolvido, quando foi desenvolvido o V, né, da graduação. Então, é um pouco recente. Mas, se você for pensar, tem bastante história. Então, a galera que começou a desenvolver aqui era a galera de Brasília e de Goiânia, né? Que esse pico, esse parque, fica mais ou menos a mesma distância das duas cidades, fica no meio ali. Então a galera já tinha começado a viajar para fora do país, já tinha começado o movimento de boulder, de, sei lá, produzir crash pad, que antigamente a galera ia com colchão escalar, né? E aí isso começou, o Cocal começou a ser desenvolvido aí há 20 anos atrás. Então já tem muita gente escalando, sabe, hoje. E se a gente for parar para pensar assim, acho que é um pouco mais fácil, talvez, né?
Eu fico vendo muito a galera de Brasília, a galera das universidades, assim, é fácil ir para Cocal, tipo, e escalar boulder e testar um dia, porque você não precisa de corda, não precisa de muito equipamento, você leva sua sapatilha, tem um monte de creche que a galera já tem, e aí você fala, ah, então tá, vou tentar subir minha primeira pedra. Então, isso acaba que facilitou um pouco o acesso das pessoas à escalada, assim, sabe? No Cocalcinhas, né? Você falou que vocês já chegaram a receber 300 pessoas. Qual o tamanho da cidade? Quantas pessoas, quantos mil habitantes tem ali na região? Como é que foi o impacto dessas 300 pessoas chegando na cidade para o evento? Uhum. As cidades são pequenas, né? Pirinópolis é uma cidade turística, mas é bem pequena, então recebe mais o pessoal de Brasília e Goiânia fim de semana, assim, Anápolis. E Cocalzinho, gente, é uma cidade minúscula, assim, é uma cidade que ela só existe por conta de uma grande empresa de cimento que tem lá, enfim. E Cocal é mais característica, assim, a presença dos escaladores, né? Então tem a padaria do tiozinho lá, a pamonha da Dona Glória. Então esse pessoal já conhece escalador, sabe? Com a head lamp no pescoço e tal. Mas o evento em si, ele foi feito dentro do parque e a gente alugou uma chácara para fazer. Né? Então a gente fica um pouco mais afastado, assim, mas a galera da cidade já reconhece o escalador de longe, né? Já vê pelo biotipo, pelo que tá, um monte, tanto de tralha que tá carregando, já sabe que é escalador, já sabe para onde está indo, né? Aqui não é muito diferente também, não. Só que assim, é um pouco maior, né? Às vezes o pessoal fica olhando, ah, vai fazer o quê? Vai fazer rapel. Ah, vai rapelar. O pessoal que vê uma corda já pensa logo no rapel. Me fala uma coisa, você falou que morou nos Estados Unidos, né? Onde você já escalou fora do Brasil? Tá. Minha primeira trip para fora, eu fui para Patagônia. Eu fui com um grupo, a gente ia filmar um doc de highline, assim, eram uns amigos que a gente ia filmar um documentário de highline e alguma coisa de escalada, assim. Então eles queriam muito ir para Patagônia. Então a gente fez ali, fui para Bariloche, escalei no Frei, assim, a minha primeira montanha, digamos assim, né, foi o Frei. Depois a gente foi para Pedra Parada, escalamos só esportivo, foi bem legal, e fui para Chapéu, no fim das contas, mas nada de montanha, assim, mas fiquei ali na cidade e tal, até porque não tenho ainda experiência para isso. Depois da Patagônia, eu fui para Rocklands, não sei se vocês já pesquisaram esse pico, mas é um dos maiores picos de escalada de boulder, né, do mundo. Que é na África do Sul, fica na África do Sul. Então, você pousa ali em Cape Town e o pico está mais ou menos umas 2 horas, talvez. E aí, depois dessa viagem, eu voltei para o Brasil, fiquei um tempo aqui e fui morar nos Estados Unidos. E aí, nos Estados Unidos, eu rodei bastante. Que eu morei um ano numa van, né? No motorhome. E aí, eu escalei em Boulder, no Colorado. Fui para Bishop. Mais pico de boulder mesmo. Depois eu fui para onde? Depois eu fui para o Yosemite também, escalei no Yosemite, conheci duas meninas que só escalavam tradicional, assim, elas me levaram para o Yosemite e me levaram para Moab, para Indian Creek. Eu fui escalar fenda. Ah, meu Deus! Foi tipo assim, não sei escalar, gente. Lá tem muita fenda, né? É maravilhoso, é um campo escola, assim, para mim foi uma super oportunidade. Não estava nos meus planos, mas aconteceu e foi incrível. Foi um dos lugares mais legais que eu já escalei. E o Yosemite também. Depois eu escalei antes disso, né? Na verdade, eu fiquei 3 meses a temporada toda de inverno. Fiquei no sul dos Estados Unidos, em Uecotanks, no Texas. Que eu falei lá atrás para vocês, que é o primeiro pico de boulder assim, que vai ser reconhecido, é onde surgiu a graduação, onde a galera começou a dar olhar para isso diferente, né? Então, rodei bastante lá, nos Estados Unidos rodei bastante. Engraçado, não escalei esportiva lá, eu escalei só boulder e tradicional, com essas duas minhas amigas que eu conheci. E elas não faziam boulder nem esportivo de jeito nenhum, assim, sob nenhuma hipótese, então... Você fazia boulder sozinha e elas te levavam para fazer tradicional lá. Basicamente isso.
Agora, você já abriu alguma vid boulder? Já que você gosta tanto, já? Já, isso é legal, porque sempre que tem um pico a ser explorado, assim, né, eu sempre falo que rola a corrida do FA, né, do First Ascent ali, tá todo mundo ávido por ser a primeira a subir e tal, mas eu já participei, sim, de algumas aberturas de setores, em algumas outras cidades também, consegui desenvolver alguma coisa, sempre que sobra um espaço eu tô ali tentando junto, mas como é muita gente, imagina, é diferente de abrir uma esportiva, né? Que tem que furar tudo e depois alguém vai tentar. O boulder não, tem 10 pessoas ali, então todo mundo tentando ao mesmo tempo, cada um tem direito a um pega, caiu, sai. E é uma dinâmica, é bem diferente. Ah, então a metodologia para abrir é totalmente diferente mesmo. Vocês vão abrindo na mão, literalmente. Vai um, foi até ali. É isso mesmo? Basicamente, isso. É claro que rola uma ética, né? Tipo assim, a primeira vez que alguém visualizei aquele bloco, né? Acho que tem algumas linhas interessantes, aí a gente começa a limpar a garra, ver se tem alguma coisa no topo, onde que coloca os creches e tal, e geralmente, mas assim, rola essa ética de quem visualizou primeiro, mas a hora que tá lá todo mundo tentando, não tem ética nenhuma, assim. Quem conseguir primeiro, conseguiu, sabe? Ah, quem finalizar é quem realmente abriu a via. Fez isso. A primeira ascensão, é isso. Gente, caramba, que maneiro. Ó, o Gui tá com a mão levantada. Fala, Gui. Então, aí eu queria perguntar, assim, eu não sou de boulder, na verdade, eu nunca pratiquei boulder. Mas eu queria, tô curioso para saber como é que... Perguntinha bem básica, tá? De quem não conhece. Como é que é a documentação disso? A galera vai lá, você falou assim, por exemplo, Cocal tem mais de 5 mil linhas. Como é que a galera registra essas linhas, assim? Porque, por exemplo, em escalada tradicional, as pessoas fazem croquis, por exemplo, né? E o boulder realmente é muito pequeno, assim, aí eu realmente não sei como é que, por exemplo, eu sei que aqui no Grajaú tem uma galera forte em boulder, tem muito boulder aqui, e a galera chegou a fazer um guia de boulder do Grajaú, que foi um livro, assim, chegou a ser impresso em papel e tal, aí, por exemplo, Cocalzinho, como é que é? Como é que está documentado essas 5 mil linhas aí? É muito louco isso, gente. Vamos lá, começar do começo. Tem sim croqui para boulder, né? Por exemplo, você vai para Rocklands, o croqui é uma bíblia, né? Tipo, a maior pedra aqui de Cocal tem mais de 50 linhas na mesma pedra. Mas Cocal, por exemplo, não tem um guia ainda. De fato, não existe. Então, essa documentação é via 8ANU, basicamente, e no boca a boca. Hoje a gente tem algumas linhas catalogadas naquele aplicativo, não sei se vocês conhecem, que é o 27 Crags, mas é muito pouco. E assim como a maioria dos picos de boulder do Brasil, né? Se eu não me engano, acho que só tem croqui do Grajaú, inclusive fui no festival aí do Grajaú, conheço bastante. A gente tem Sabará, que tem croqui também, mas tem muito pouco. E Cocal, assim, é sempre... Algumas pessoas já começaram a fazer, enfim, isso não foi para frente. Então, é muito mais quem já conhece e apresenta, e vídeo, e no 8A tem tudo muito documentado. A galera usa muito aqui esse site. Então, eu mesmo, o que eu sei, do que a galera foi me apresentando e contando, acabei escalando muito com a galera que abriu muita coisa aqui. Então, fica meio que nesse boca a boca, dependendo das pessoas, né? Quando a gente teve o papo com a LP, agora eu acho que Gatu também eles documentaram. Ah, é verdade. Né? Sim. Eu só dei uma olhada, não vi o guia, assim, mãos e tal. Mas ele tem bastante, ficou bem bonito, né? E eles documentaram, parece que ficou muito bom. Ah, é uma ideia para vocês aí, fazerem um guia. Sim, a gente precisa. Inclusive, o de Gatu foi um amigo do Rio que fez, que é o Rodrigo, né? Rodrigo Nunes, que é designer também. Bem legal. Tinha esquecido. Gatu tem croqui também. Mas é bem recente. Quando a gente bateu um papo com o LP ano passado,
eles estavam ainda fazendo, eu acho que lançou segundo semestre de 2020, então tem que ter um ano que eles lançaram o guia também. Tá fresquinho ainda. Sim. Oh, não conheço esse aplicativo que você falou. Depois, se você quiser compartilhar no chat, acho que ajuda para quem quiser depois olhar. É, não sei. Eu acho que todo mundo que está aqui, tirando Luísa Portela, que dá uns pegas aí, né? Que é sua conterrânea, né? Sim, sim. Felipe Luna, não conheço. É, boa noite, Felipe. Estou vendo que o Felipe entrou aí na sala. O restante, a galera, todo mundo que está aqui, a maioria é parede mesmo. É, Jordana, e você, então, você já abriu, você já participou, ou você já finalizou a abertura de... Você foi a primeira a fazer, a mandar um boulder, então. A pergunta é já. Totalmente diferente. É. Já, algumas linhas. Até o ano passado, durante a pandemia, Cocal fechou, o parque foi fechado. E aí, eu e um grupo de amigos, a gente começou a escalar numa outra cidade aqui perto, que é outro tipo de rocha e tal, que é Caldas Novas. É, a gente conseguiu abrir vários boulders lá, tipo, foram abertas mais de 30 linhas, assim. E aí, eu consegui fazer alguns, sim. Foi bem bacana. E de esportiva? Você também manda bem esportiva. Já abriu alguns, foi? Dá uma emoção, assim. Dá aquela imagina que sim, né? Meu Deus! E eu fui a primeira. Ah, deve ser muito é uma emoção diferente de abrir uma via de escalada tradicional, né? Bem diferente, porque tem uma questão competitiva muito forte, né, atrelada, de você tentar fazer e ser a primeira pessoa a fazer ali dentro daquele contexto. É bem legal, bem diferente a dinâmica. E de esportiva, você já abriu alguma? Não, não tive ainda o prazer de participar de uma abertura de esportiva, mas estou aí, gente. Estou nas parcerias, quero participar de uma abertura, acho que seria incrível, mas não, nunca rolou. Nunca rolou. É, que aí deve ser bem parecido com abrir, mais ou menos, né? Parecido com abrir via tradicional. Furar a parede, botar chapeleta, grampo, o que seja. Em menor escala, né? É. Vai move por move, né? Você vai... Ainda mais que vocês... Né, a distância entre as chapeletas e os grampos é menor. É cada modalidade, ela é diferente em tudo, né? Desde como ela é conquistada até como... Enfim. Bem interessante saber disso. Eu ia te perguntar alguma coisa que eu fiquei curiosa na hora que você falou e agora eu esqueci. Mas o Gui está com a mão levantada, vamos ver o que o Gui tem aí. Oi, gente. Eu tenho, na verdade, um comentário e uma pergunta. O comentário é em relação à documentação das linhas de boulder. Esse nosso momento atual, século XXI aqui, de estar usando as diversas ofertas online da gente ir lá e publicar nos sites o nosso eventual trabalho de ir lá e documentar. Então, por exemplo, é claro que todo mundo aqui consulta a internet para pesquisar coisas. Eu acho importante, por exemplo, para a galera que quer valorizar um setor, publicar na internet, sim, acho super importante. Então, porra, a galera do Rio quer valorizar o Rio, a galera vai lá e publica no Rio, nos sites, as escaladas do Rio. A galera de Goiás publica nos sites o que tem para fazer em Goiás. É ótimo, ótimo, ótimo. Só tem um ponto que é importante, que esses sites que, às vezes, a gente vai lá e publica gratuitamente as coisas, eles estão completamente fora do nosso controle. Então, por exemplo, se a galera de Goiás foi lá e
porra, conseguiu fazer 5 mil linhas em Cocalzinho. Isso só está publicado na internet. A galera de Goiás não tem esse domínio, entendeu? Então, de alguma maneira, é importante. Por quê? Porque esses sites podem quebrar, eles podem falir, podem. Pô, quantidade de sites. Tinha um site chamado Escalada Café, que eu consultava muito lá, sei lá, 10 anos atrás. Esse site parou, não tem mais. Assim. E aí, aquele material todo? Se aquele material todo está só num site que quebrou, acabou. Então, eu acho importante, de alguma maneira, se houver... Por isso que eu quero valorizar aqui um pouquinho essa coisa que eu postei lá mais cedo, assim, da coisa da história dos clubes e tal, que também tem falhas assim, nesse sentido. Mas o que eu quero dizer é que é muito importante, de alguma maneira, essa informação ela ser preservada, ela ser divulgada e, ao mesmo tempo, ser preservada. Então, eu não sei se existe interesse da galera de Goiás em centralizar isso numa base interna da comunidade de Boulder. Eu não sei se tem esse interesse, mas por exemplo, na comunidade da escalada brasileira, por exemplo, tem pessoas interessadas nesse tipo de gestão. Assim, por exemplo, uma sugestão que se não houver, por exemplo, aí na galera... Eu não sei se existe, tá? Eu estou falando assim porque eu sou um ignorante em Boulder. Mas, por exemplo, existe a Companhia de Escalada, né? Que é uma iniciativa de pequena empresa focada na comunidade montanhista, de escaladores e tal, que produz guias. Então, talvez, se a comunidade de Cocalzinho não tiver uma iniciativa, talvez seja interessante procurar alguém que já tenha uma bagagem, mas dentro da... mais próximo da galera, entendeu? Para poder não correr o risco de, porra, ficar publicando isso em sites que, eventualmente, daqui a 5, 10 ou 25 anos não existe mais e esse trabalho todo fica perdido. Então, isso é só uma sugestão. E aí, agora, eu vou partir para a pergunta, que é uma pergunta que eu tinha feito antes do início da gravação, né, desse evento, que é perguntar para a Jordana sobre um pouco dessa história de Cocalzinho, Cocalcinhas, Rococal, como é que cresceu tanto assim, e como é que ficou tão relevante para o Boulder no Brasil, não só em Goiás, assim, esse pico, né? Aí eu queria te pedir para falar um pouco sobre a parte da história que você conhece, né, ou ouviu falar. Sim. Como eu disse lá antes, né, Cocal começou a ser desenvolvido mais ou menos 20 anos atrás, quando o Boulder também começou a surgir e começou a ser desenvolvido. Então, muito mais isso foi uma iniciativa, né, do pessoal que já escalava, que já tinha ido para fora do país, que viu o movimento de Boulder acontecer e falou, pô, aqui tem potencial, né? Começaram a entender o que, que era Cocal, assim. Dentro do parque existe um morro que tem algumas esportivas, nem pode escalar lá mais hoje, mas que é o Morro do Cabeludo. Então, o pessoal começou a exploração do parque furando as esportivas. E aí, deixava passar batido todas as pedras, os blocos pequenos que tinham, porque não tinha como colocar chapa ali, né? Então, antes do Boulder começar a ser desenvolvido, o pessoal já sabia que tinha pedra ali. E aí, quando começou a surgir coisa de fora e vídeo, o pessoal escalando Boulder fora do Brasil, Estados Unidos principalmente, a galera, ué, aqui também tem potencial para isso, né? E aí foi muito o pessoal de Goiânia mesmo e de Brasília. Nessa época até tinha uma rixa grande entre essas duas cidades, que cada um foi a corrida do FA, todo mundo queria abrir primeiro e descobrir primeiro. Mas foi esse, e também por conta dessa rixa, né, digamos assim,
que eu sinto que o desenvolvimento foi maior também, né? Todo mundo querendo escalar coisa diferente, abrir. E isso acabou, e aí, como eu disse também antes, acabou possibilitando muitas pessoas que, sei lá, é muito difícil para a gente escalar esportivo aqui, é muito longe dos maiores picos e tal, da galera que queria conhecer a escalada, conhecer de fato, só levando uma sapatilha e indo com o pessoal e falar, ah, vou subir essa pedra aqui. Claro, com as academias também, né, esse movimento começou a ficar maior, tanto com as academias em Brasília, hoje, se eu não me engano, tem 4 ou 5 academias em Brasília, em Goiânia a gente tem 2, e isso foi começando a acontecer no boca a boca mesmo, sabe? Até hoje, a gente abre linhas aqui no parque, acho que a maioria, assim, já foi aberto, já foi explorado, mas ainda tem coisa para ser aberta. E essa cultura é engraçado que ela de fato ela não é documentada, sabe? Mas para o pessoal que está aqui, que vive isso. Mas ela é muito viva, assim. Então é sempre, cocal, está muito vivo isso aqui na gente, para o pessoal que mora aqui e que escala aqui, né? E é muito louco ver que cocal acaba exportando escaladores também, porque o pessoal começa a escalar aqui e da mesma forma como aconteceu comigo, acontece com todo mundo, que é, então, vamos escalar outras coisas, em outros lugares, em outras cidades, e aí começa a viajar, e aí sim abre um pouco mais a cabeça. Né? Mas, acho que é basicamente isso, assim, e eu só vejo o número de escalador aumentar, assim, né, em progressão. Antes eu ia no pico, sei lá, 10 anos atrás, quando eu comecei a escalar, eu conhecia todo mundo que estava lá, os carros, enfim, hoje não, hoje a galera iniciante é muito... muito grande, muito presente, assim, tem muito, muito espaço para escalada, sabe? É o que eu sinto. E também para escalada feminina, que é também uma questão que a gente já ia falar aqui. Tem muita menina escalando forte aqui, né? Que quando sai de Cocal, porque como o boulder é de fato mais voltado para performance, assim, eu posso dizer, né? Sai daqui, vai escalar em outros lugares e já está escalando bem, está escalando forte, sabe? Enfim, a presença feminina que tem aumentado bastante também. Eu ia perguntar exatamente sobre isso, sobre como é que é essa relação, né? Quantas mulheres é proporcional, não é? Como é que é a participação feminina aí na escalada Goiás? Olha, dos picos que eu conheço no Brasil, assim, fora o Cipó, que tem muita menina escalando também, eu diria que Cocal é o lugar que eu mais vi mulher escalando, assim, proporcionalmente, sabe? Falando de homem e mulher. Você vai na base da pedra, já tem muita mulher escalando, assim. E isso só vem crescendo. Eu acho que o Cocalcinhas, que é esse evento que eu falei para vocês, também tem nada nisso. Porque vi também muitas meninas, às vezes, ficarem acuadas ou sem jeito de começar a escalar. Por onde eu vou começar? Aquele esporte, né? Quando eu comecei, na primeira academia que eu fui, o dia que eu cheguei só tinha homem, tipo assim, ainda era, né, ainda é um pouco majoritariamente masculino, a gente tem que falar isso. Então, o evento daqui também acabou dando uma reafirmada. E o mais legal é ver que meninas de outros estados também vieram, sabe? Ah, que legal, então vamos se unir para poder escalar, tão bacana. Então, assim, lá atrás, sei lá, anos atrás, a gente começou, né? Eu e minhas amigas, a gente montar os bondes só femininos. Ah, não. Hoje a gente vai escalar só mulher. É só mulher. E aí começou a ficar forte aqui, sabe? E eu acho que acabou impulsionando, sim, as meninas para escalarem. Não, o Cocalcinhas, a gente é bem conhecido aqui no Rio. A gente, acho que todo mundo já ouviu falar aqui do evento. Tomara, como é que estão os projetos aí para o próximo ano? Já estão começando a pensar. Pois aqui no Rio a gente tem um evento parecido, que é uma invasão feminina, que acontece na Urca sempre no mês de março, né, para comemorar o Dia da Mulher e tal. E aí reúne todo mundo, as treleiras, a galera da escalada, junto todo mundo. O Cocalcinhas também a gente ouve muito. Quando ele acontece normalmente, já tem uma frequência? Quantas edições já teve desse evento?
Olha, se eu não me engano, foram 6 edições já. Começou pequenininho, assim, foi com uma amiga nossa, a Gabriela, que é até bombeira, assim, ela é bem militante da causa, ela é bombeira em Pirinópolis, ela começou a escalar, enfim. Então, foi uma ideia que surgiu dali, vamos fazer um evento só para as meninas. E aí, começou com um festival pequenininho, as meninas fizeram umas camisetas, eu nem escalava nessa época, eu acho. Umas camisetas, calcinhas, cocalcinhas, ficou. E aí, esse nome pegou. Ótimo. E aí, esse evento começou a tomar uma forma maior. Começaram a ter outras pessoas para organizar. E aí, a Mari e a Luísa, que são duas amigas de Brasília também, acabaram pegando para fazer um negócio mais profissional mesmo. Foi quando o evento cresceu, tomou corpo de fato. E aí esse evento ele também stand-by com a pandemia e tudo, vamos ver o que, que acontece, mas foi bem falado no Brasil todo, as marcas também gostaram bastante, sabe, dessa representatividade, é assunto, né, é o assunto do momento também, a gente não pode deixar de falar isso. E como incentivo, nossa, eu ouvi muito relato muito legal de meninos assim, que eu nunca tinha ido escalar e só tinha menina dando a vibe, e eu comecei a escalar, não sabia como é que eu começava. Eu vim de lá, sei lá, lá do sul, para vir nesse evento, porque, né, ia reunir as mulheres. Então, teve muito poder ali, nesse sentido, envolvido. E o LP lá em Gatu falou que tudo na cidade, quando tem festival, tudo gira em torno do evento. Eu não lembro quantas pessoas, quantos habitantes tem. Mas ele falou que as pessoas saem de casa para alugar a casa para o pessoal do evento, que não tem espaço, e é camping para todo lado. Como é que fica aí? Recebe? E vocês fazem quando o evento? Mais ou menos em que época do ano? Tem uma época certa? Os últimos foram feitos em junho, até porque é a melhor temporada, né? Temporada para escalar. O primeiro foi feito em setembro, mas, nossa, é muito quente aqui em setembro, gente. Assim, impossível. A gente passou para junho, mas como eu estava dizendo, a gente alugou uma chácara, então o evento aconteceu numa chácara. Ah, né? Foi. E o pessoal acampou na chácara? Tinha acampamento, então foi o camping, e aí teve tem a confraternização, a festa com banda e tudo. Então a galera meio que unida ali, né? Sai da chácara para ir pro pico escalar e volta para confraternizar, para festa, para acampar, fazer fogueira. Bem bacana. Ficou todo mundo ali. Caramba, deve ter sido uma reunião, quase um retiro. Todo mundo na chácara. Um retiro de escalada feminina. Muito bom. Espero que tenha em breve. E quando a gente entra na fila para ir para o evento, aí para tudo. Pois é. Bota lá, não, esse ano eu vou nesse evento. Aí eu comecei a escalar muito recentemente, tem dois anos, foi 2019, então é muito recente. E aí eu comecei a saber de tudo, né? Você quer ir em tudo, você quer viajar para todo canto. E não tem mais uma viagem que você faz que você não pensa assim, será que tem algum lugar para escalar? E lugares que você já tinha ido antes, você nem tinha olhos para isso, né? Agora já tem que pensar no peso do equipamento. Agora eu tenho que investir em equipamento, porque meu equipamento está muito pesado para viajar de avião. Está gastando minha bagagem toda com isso. E como é que fala um pouquinho, como é que é sua rotina de treino, como é que você evoluiu para chegar no nível que você está hoje, V12 e tal? Acho que desde o começo, assim, eu fui muito focada na evolução. Sei lá, acho que é uma coisa minha mesmo. Então, eu já mirava as meninas fortes que estavam escalando aqui. Tipo, essas meninas, eu quero fazer o que elas fazem. Se elas fazem, eu também posso, né? Porque existe esse abismo entre a escalada masculina e feminina ainda. Então, para mim, os homens escalando, tipo, era uma coisa que eu talvez nunca fosse alcançar. Mas tá, se uma mulher tinha feito, eu conseguiria também. E aí já tinha alguns nomes importantes aqui escalando, uma grande amiga minha, a Paula, já escalava forte, tinha a Ariana Gebrim também, sempre no meio dos meninos ali, a própria Mara em Beone, que morou muito tempo no Cipó, também já tinha feito coisas difíceis aqui, então fui bem focada nisso desde o início, né?
Fiz alguns treinamentos planificados. Acho que fui a primeira pessoa aqui na minha cidade que comprou um treinamento dos Estados Unidos. Comprei um treinamento online de um treinador, que é o Justin, para treinar planificado. E escalava, assim, 5 vezes na semana. Desde o primeiro momento que eu pisei na academia, eu escalei muito. Então, eu escalava durante a semana indoor. E no final de semana, eu estava escalando na rocha. Assim, aqui a gente tem muita cultura do night climb, né? Porque é muito quente. Então, eu saía sexta-feira do trabalho e já ia direto para a pedra. E varei muitas madrugadas escalando, muitas, inúmeras. Então, eu escalava indoor durante a semana e escalava na rocha no final de semana. E assim eu durei durante muitos anos, sabe? Quer falar, Josi? Não, eu ia falar, você passava a semana escalando ali durante o dia e final de semana você virava praticamente, né? Porque eu estava conciliando minha rotina de trabalho. Até hoje eu faço isso, né? Minha rotina de trabalho com a rotina de treino escalada na rocha. Então, eu trabalhava, a única coisa que eu pensava era trabalhar e escalar. Então, eu trabalhava e aí quando eu terminava o trabalho, eu ia escalar na academia. E aí, quando dava sexta-feira, eu ia para Cocal. E aí, escalava sexta, sábado e domingo. Voltava e repete, repeat, repeat, total. E aí, comecei a sentir... Fica quantos quilômetros da sua casa? São 140 mesmo ou 140 foi o primeiro lugar que você foi escalar? Não, A 140 140 quilômetros. É. dá quanto tempo da sua casa para lá? Porque aqui Dá uma 140 quilômetros hora. varia muito. Aqui Então, dá varia. uma hora e meia. Uma hora e meia. No máximo 2 horas se for horário de pico, assim. Mas uma hora e meia, assim, em Cocal. E aí a gente já conhecia a galera que tinha cultura de alugar uma casa lá na cidadezinha. Então a gente passava o final de semana ali, naquela casa, todo mundo junto, alugava a mesma casa, todo mundo escalador. E a gente vivia em função disso. E aí comecei a sentir que eu queria evoluir mais, queria treinar. E aí foi quando eu comprei um treinamento do Justin, que é um treinador lá de Boulder. Até encontrei ele pessoalmente na minha viagem. E comecei a treinar planificado, comecei a buscar isso. Ah, então como é que é treinar finger, campos? Eu quero escalar forte, eu quero evoluir. E foi essa busca, né, incessante, assim. Você já seguiu uma você seguia, eu já vi esse tipo de treinamento até quando eu comecei a fazer, a gente entrou em recesso eterno e parei. Aqueles treinamentos orientados remotamente, né? Entendi. Já te passava a planilha com o seu treino da semana e você ia seguindo. Hoje você tem uma rotina. Já reabriu aí, como é que tá para escalar? O Gui, eu tô vendo que o Gui tá com a mão levantada aí. Mas deixa eu só. Cadê o Gui? Caiu? Ah, o Gui tá com a mão levantada. Não quer mais perguntar, Gui? Claro, quero perguntar. Eu queria saber se a Jordana teve alguma situação lesiva ao longo desse processo de treinamento, como é que foi, e como é que foi a recuperação, impacto disso na rotina de treino, essas coisas. Tá. Eu tive bastante sorte, assim. Eu tive poucas lesões. Tive uma lesão importante no início da escalada. Assim, isso eu falo muito, que é muito importante, né? A gente ter essa noção, assim, corporal. Tive tentando escalar forte e tal, não tinha muito essa noção do meu corpo. E eu lesionei meu joelho, colocando um calcanhar, assim. Boulder tem muito isso, né? Coloca calcanhar alto, esse tipo de coisa. E acabei rompendo o meu ligamento parcialmente, um dos meus ligamentos do joelho esquerdo. E isso me custou anos, assim. Até hoje esse joelho, ele me dá um pouco de trabalho. Mas fora isso, eu tive que passar. Tipo, foi lá no início da minha escalada, eu tive que passar o próximo ano me recuperando e escalando de um pé. Tipo isso, porque eu tava alucinada, eu só queria escalar. E aí depois eu tive
uma lesão no dedo, né? Que essa é clássica, quando você começa a treinar demais e apertar todos os regletes que você vê pela frente. Como o boulder é muito forte, muito, sempre muito explosivo. Tive uma lesão no dedo, mas que eu me recuperei até bem, assim. E depois tive uma lesão importante na cervical, mas nem foi escalando, mas que me impactou na escalada. Mas fora isso, gente, eu venho sempre trabalhando e dando atenção mesmo ao corpo, sabe? Aí falando da minha rotina de hoje em dia, como é que ela funciona, né? Até para preparar o meu corpo para escalada. Antes eu achava que era só escalar, eu nunca mais ia fazer outra coisa, mas não é bem assim que funciona. Então, hoje eu tenho um treino direcionado com um fisioterapeuta que também é escalador, que é meu amigo também pessoal, que é o Rafael. Rafael Gomes, ele treina alguns escaladores também, e ele tem um CT, que tem pilates, tem um campus, um finger, então eu faço ali duas vezes por semana um treinão de base do meu corpo todo. Esse treino envolve parte inferior, envolve bastante core, claro, bastante parte superior que a gente usa, né? Então duas vezes por semana eu faço isso. Mais duas vezes por semana eu tento ir ao ginásio. Não é o que eu estou conseguindo hoje em dia, mas é o ideal, que é escalada mesmo, né? Escalo no muro, escalo no board. E uma vez na semana eu faço um treino mais focado em mobilidade, principalmente quadril, ombro, essa coisa que a gente vai empenando ao longo do tempo, né? Os escaladores vão ficando assim, né? As mãos assim. Então, dou muita, muita atenção para isso, assim, hoje em dia. E final de semana eu escalo na rocha. Então, minha rotina ela é bem apertada hoje. Ela é bem focada na escalada mesmo, em si. E preparar meu corpo para aguentar, porque eu quero escalar mais muitos anos. Imagino que a rotina seja bem intensa mesmo, porque tem pouquíssimas mulheres que escalam no mesmo nível que você. Eu não sei, eu tenho que pesquisar aqui, galera que manda um V12, por exemplo. Como é que é assim, o nível da galera que escala em Cocal? Todo mundo manda um V12? Vocês são nascidos e criados ali, e aí todo mundo manda super bem? Ou também tem essa diferença grande assim, de desempenho? Não, tem a diferença galera. Grande de desempenho. Tem sim, mas ao mesmo tempo tem bastante gente que escala forte aqui já. Por quê também? Porque eu falo que é muita questão do acesso. Aqui, sei lá, eu tenho vários V10 para eu conseguir tentar, sabe? Para eu entrar, para eu olhar, falar, ah, será que é isso? Será que dá? Será que não dá? Então, quando eu comecei a escalar, por exemplo, minha turma já estava malhando V12. Então, é uma coisa que acaba aproximando a gente daquela realidade, né? Ah, então, eu não entendia nada, mas a galera estava lá malhando V12. Então, Cocal tem muitos escaladores fortes. É claro que os iniciantes, a galera que está aí, né? Não é tão fácil assim escalar dois dígitos do dia para a noite. Mas você vê essa evolução acontecendo muito mais rápido, tanto pela estrutura que a gente tem, que já é diferente de academia e tal, quanto pelo acesso. E aí você vê muito, pega esse exemplo da Europa, do Japão, dos Estados Unidos, né? Cara, quanto tempo essa galera tá demorando para mandar um dois dígitos? Tá tipo em pouco tempo de escalada, galera ainda criança, sabe? Já tá escalando muito forte. Então eu vejo que isso tem tido bastante reflexo aqui pra gente, né? Escalada entrando nas Olimpíadas também. Enfim. E o boulder, eu acho que é mais fácil até, sabe? Tá ali, tá do lado do chão. Então tá, deixa eu tentar esse movimento. Será que eu consigo? Sabe? Então o acesso é diferente. Você não precisa escalar a via toda para chegar lá no crux e tentar e o movimento aéreo, puxar na corda. É diferente. São riscos, né, bem diferentes, assim, acho que o nível de adrenalina também deve Sim. ser diferente, né? Bom, a gente já falou o Cocalcinha, já falamos. E o que faltou a gente falar? A gente conversou um monte antes. E o Alguém nosso tem alguma pergunta? O Gui não tá com a mão levantada.
Ah, você faz workshops, né, aí na cidade. E há quanto tempo você está dando esses workshops? E eles são voltados para quê? Para que tipo de. Qual é a sua abordagem? Qual é o seu objetivo com cada workshop desse? Esse lance dos workshops acabou acontecendo, assim, e foi muito incentivo da Lulu, que está aqui, inclusive. Mas isso acabava acontecendo informalmente, sabe? Muita gente me pedia para falar um pouco sobre escalada, ou escalar junto, ou ir na academia, dar um, sei lá, dar os betas, sabe? Dar algumas dicas, assim. Isso começou a acontecer naturalmente. Daí a gente começou a fazer alguns eventos pequenos nas academias, voltado mais para mulher. Então tá, então hoje só mulher vai escalar, e eu com outras amigas e tal. Até que surgiu essa ideia do workshop, numa outra academia que a gente escalava aqui, e a Lu falou: vamos fazer, eu acho que vai dar muito certo, tem uma galera iniciando aqui que precisa do empurrão, sabe? Vai ser muito legal. Bora fazer. E aí a gente começou, fez a primeira edição, deu super certo. É um workshop muito voltado para quem está iniciando ou intermediário, tá ali. Sei lá, mandando V3 ou. Não, não tem muito essa questão de grau, lógico. Quem quiser ir pode ir, mas é mais voltado para iniciante, assim. Ensinar o básico do boulder, ensinar a se movimentar na parede, dar um overview do negócio. E deu muito certo, porque a galera ficou muito empolgada, né? Ouvir também falar da escalada, as informações. Isso tudo é muito valioso quando a gente está começando a escalar, né? Todo tipo de qualquer tipo de informação. Até sobre o próprio pico, como a gente não tem nada documentado, tipo, ah, eu quero escalar, o que que eu faço? Não tem um croqui, um papel na mão, então foi bem legal. A gente fez algumas turmas, né, Lu? Deu bastante certo aí. Quais são seus projetos agora para segundo semestre de 2021? Acabou de começar, já estamos encerrando o primeiro mês, né? Hoje é dia 22. Mas previsão aí de todo mundo vacinado. Como é que está a vacinação aí para vocês? Aqui no Rio, dizem que estaremos todos vacinados em setembro, com segunda dose e tal. Dizem. Até 18 anos, né, também. Aqui a gente está demorando um pouquinho, a gente está nos 35 aqui. Eu estou na fila aí, estou quase. Mas, enfim, até Cocal a gente teve um problema com essa questão da pandemia, a gente podia escalar à noite. E aí o parque ficou fechado mesmo durante a pandemia um bom tempo. E depois ele não, hoje em dia ele não é aberto mais à noite. É só até as 5 horas, assim, isso dificulta muito a nossa escalada aqui por conta do clima, sabe? Mas falando de projetos, eu tô escalando via. Tô bem inclinada para as esportivas aí nos últimos tempos. E aí eu tenho um projeto bem legal lá no Morro do Macaco, tem algumas fotos lá no meu Instagram, que é uma falésia bem legal que a gente tem aqui perto de Pirenópolis também. Não é dentro do parque, não é uma propriedade privada. É uma falésia de quartzito maravilhosa. Tem muitas vias legais lá. E eu tô malhando uma via que tem uma ascensão, inclusive, que ela é bem específica, assim, ela é graduada em 10C, só que ela é bem específica, ela é um sétimo grau, assim, bem legal, bem bacana, 3D, assim, bem montanhístico, as costuras mais, as proteções mais espaçadas. E aí eu chego na base de uma placa negativa, descansei as mãos e tem um boulder, assim, de três costuras. Tipo um V11, sei lá, um V10, de Hs muito pequenas, é bem específico, né? Todo mundo que gosta, né? E aí depois eu finalizo numa outra via com umas Hs maiores, mas tá aí cotado entre 10B e 10C. Tô lá nessa labuta. Esse é meu projeto mais próximo. Mas projeto a gente tem espalhado no Brasil e no mundo inteiro. Onde eu vou, eu largo o projeto para trás, né? Que aí é uma desculpa para voltar. Aí eu vou fazer cor aí com a Luísa. Quando é que você vai vir escalar aqui no Rio? Pô, eu quero ir. Dá? Vamos marcar isso aí para setembro, gente. Vou marcar. Ah, você tá carioca, hein? Esse negócio de vou marcar é muito coisa de carioca. Tá complicado aqui. Só que aqui é vou marcar e a gente nunca Agora tá fazendo isso tem marca. 3 meses. Já Esse tá vamos marcar carioca. já tem 3 meses.
Influência, é verdade. Influência vai doar, certeza. Tô devendo essa visão. Mas eu já estou organizando também, pós-pandemia, pós-vacina, uma excursão de carioca para Goiás. Ah, eu falo isso, tanto, só fala. Eu falo tanto, eu faço propaganda do meu país Goiás, e que tem a garra, e aqui não tem a garra, a gente sofre tanto, que às vezes eu pego numa garra e falo, gente, que saudade de Goiás, que alegria de ver essa garra, que delícia de pegar essa garra. E hoje, inclusive, eu fui fazer esportiva e falei super do macaco. E todo mundo tá me cobrando agora, que querem ir. Então a gente vai ter que alugar uma mansão em Pirinópolis pra... Aluga a chácara lá, a chácara. É, aquela chácara do Cocalcinhas, vai ter que ser. Mas vai ser incrível. Mas você pode vir antes, tá? Porque isso aí demora. Combinado. Tá, eu sou suspeita, né, gente, pra falar. Mas todos os cariocas que vieram, já recebi alguns aqui, gostaram demais. E tem muita coisa diferente. Eu falo que a escalada ela é muito multidisciplinar. Então, quanto mais você viaja, mais você aprende. Mais você vê coisas diferentes, conhece pessoas. Assim, a minha maior paixão é viajar para escalar, sem dúvida. Se eu fosse escalar só aqui, eu escalaria. Mas a minha motivação maior é estar sempre, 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 sempre. Vai movimento. Ser outro estudante. Tá. Compartilha, mostra para a gente um pouquinho aí como é que é o macaco. Você tem alguma foto fácil para mostrar o macaco, mostrar o pico maior lá de o Cocal, o que tem 50 vias. Vamos lá, então. A foto da divulgação, né, que está lá no Instagram, aquilo ali é Goiás também, porque um certo pessoal goiano aí não sabia. Acho que não, porque tem uma estrada, porque em Goiás não tem estrada. Você está falando que eu estou escalando esportiva? É, que a gente, não, que a gente usou para fazer divulgação do evento. Peraí, deixa eu ver aqui. É sim. Eu estava falando da outra. Sabe aquelas bem bonitas que você tem, que foi até um fotógrafo, que você tem três iguais? Que você tem uma subindo o pé, tá. Uma caindo. Não. Aquela lá que passa no prado. Eu falei, não, tem um asfalto ali, o macaco não tem asfalto perto. Então, não deve ser. Você tá certa. Não, aquela lá na Bocaina, em Araxá, em Minas Gerais. Ah, tá vendo? Quem é... Pessoal, quem é, conhece. Conhece. Aí que é o macaco. Vocês estão vendo aí? Aqui é o Morro do Macaco, é. Essa falésia, essa é a parte negativa. Essa via é bem bacana, é Homem de Pedra, é um 9B, que eu fiz também. E aqui ela toda, ó. Dá para vocês verem, né? Paredão é grande, né? É bem grande. Tem 40 metros essa via, assim. Deixa eu ver aqui mais coisas. Nossa, tem tão pouca coisa de Cocal aqui, né? Deveria ter mais coisa, peraí. Ah, isso aqui é lá no Morro do Macaco, ó, esse vídeo. Não sei se vai carregar aí para vocês verem. Nossa, mas tem um monte de fendinha, é isso mesmo? Para enfiar a mão? Tem agarras, né? Então, a pedra que a gente aqui, a rocha, é quartzito. E ela é uma formação um pouco diferente do granito aí de vocês, né? Principalmente litoral. Então, por isso que eu não falo escalada. É muito multidisciplinar. Às vezes você está escalando aqui no quartzito, e você vai no granito e não consegue subir nada, porque é técnico completamente diferente, a formação é completamente diferente. Então, quanto mais você viaja, né, mais você ganha esse repertório de movimentação, assim. Sim, sim. Igatu, por exemplo, é um arenito e também tem um setor lá que é um conglomerado, que é tipo isso aqui, ó, que são várias bolinhas de rocha na rocha. Então, é muito difícil de ler, a leitura é diferente, né, a forma que você pisa, enfim, é tudo muito diferente, assim, de um pico para outro. E Cocal é isso aqui, ó, é o puro quartzito, é um cristal mesmo, sabe? Bem cristal mesmo, tem as lacas, certinho. É bem característico, né? Deixa eu ver mais alguma coisa de Cocal. Aqui. Agora falando. Desculpa,
Esse vídeo é de Cocal, ó, de um boulder. Nessa pedra, olha o tamanho dessa pedra. Essa pedra tem mais 50 linhas. Então, enfim, já é uma técnica diferente. Estou usando um tow ali. É bem, bem esportivo mesmo. Ah, bem legal que o vídeo, você está compartilhando o vídeo pelo Instagram, o vídeo não trava nem um pouquinho. Ontem eu Não, participei de que um evento bom. online, e o vídeo travava toda hora. Já fica aí de know-how, Fica a saber dica. que vídeo que o vídeo no Instagram não trava. E aí é isso, gente. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Você ia falar, Josi? Ah, essa foto aí à esquerda não, à direita, sobe um pouquinho, essa aí é essa, isso aí é onde? Isso aí é Goiás, Não, isso aqui é em Minas, na Serra da Bocaina também, em Araxá, é um pico incrível de esportiva, é um dos picos que eu mais escalei esportiva também, porque é mais próximo pra gente. E aí a Bocaina tem camping lá, vale super a pena ir, super recomendo. Eu falo com a minha casa também, que é esse lugar aqui. É E é bem nesse. difícil. É, eu vi várias fotos, mas eu vi naquele drive que você compartilhou e não dava para. É essa mesmo. Nossa, Luísa, sabe? A sequência, tem uma sequência caindo, não sei o quê, sabe tudo já. Menina, já fiz muita arte. Já fiz muita arte com foto de Jordana aparecendo para evento de escalada. É aqui a Bocaina Nossa, também, é muito legal. escrito na Bocaina. Tá vendo? Tem agarras, é um negócio mais explosivo, mais corporal, assim. Sim. Eu tenho uma Isso Pergunta. é uma via desportiva que você está fazendo aí. É, são nono grau, 9A. Olhando assim, parece tão fácil. Várias agarras enormes. Pois é. Você falou, desculpa, Luísa, cortar você, mas só para não perder o gancho. Você falou de Gatu e o Gui levantou bastante a bola aí de registrar, né? As vias e tal. Vocês têm, eu acho que vocês têm uma boa relação. Você já conhece o LP e conhece o Rodrigo, que ajudou a fazer o guia. Mas você podia levantar essa bola aí no seu país, como disse sua amiga. Isso aqui. Essa foto sobe um pouquinho. Eu acho que uma amiga nossa lá do clube, essa daqui, que você está pedrada numa pedra, uma blusa verde. Isso é na África? Não. Não, isso é Bishop, é na Califórnia. Isso é em Buttermilks. Esse também é um dos picos mais famosos do mundo, onde tem os high balls, vários high balls. Lá é massa. Um dos picos preferidos que eu já fui, assim. A gente tem uma boulderista forte no clube, que é a Ângela Vargas. Eu acho que você deve conhecer ela já. Conheço bem. E tem umas. Eu vi umas fotos da Ângela parecida com essa daí. Uma pergunta. É difícil escalar em Goiás? Já vi que tem que andar 140 quilômetros, mas é ok. Uma hora e meia, chega lá. Porque aqui no Rio, para você ir para Angra, 100 quilômetros. Você demora 3 horas, porque a estrada tem quebra-mola, tem radar, é bem ruim a estrada para ir para lá. Mas já vi que não existe esse problema aí em relação à estrada. Pode ter trânsito, mas se não tiver, é só tocar para frente. É, não, é bem tranquilo, é bem tranquilo. Mas, assim, tem abrigo, tem os lugares já específicos para ficar, ou a modalidade, vocês sempre alugam uma casa e vê todo mundo para lá e vai escalar e volta. Não, para Como é que a galera que funciona essa lua? mora fora, tem hostel, tem alguns abrigos também que estão surgindo agora, mas o que geralmente acontece é alguém que conhece alguma pessoa daqui, tem algum amigo, fala com a gente e a gente organiza, sabe? É muito ainda no boca a boca. Agora tem um amigo que abriu um hostel em Pirenópolis, tinha um outro antigo fechou,
Cocal, se eu não me engano, tem um abrigo, mas é sempre assim, vamos ficar na casa de fulano, vamos, né, vamos dar um jeito, vamos. A maioria da galera aluga casa, tanto em Peri como em Cocal, e a gente sempre cede para o pessoal ficar, sabe? Já recebi muita gente de fora. Entendi. E É, sempre tem alguém falo isso. escalando durante a semana, que a gente, né, apresenta e a galera consegue escalar, assim. Então é network purinho, né? É, networking. Minha O que pergunta você... com relação ao grau. Porque quando eu cheguei aqui em janeiro, eu falava: ah, não, eu guio, estou guiando lá sexto sub 7A. E aí cheguei aqui falando isso, e a primeira coisa que eu fui fazer foi uma parede que o grau era quinto grau. E assim, era um negócio que era para eu demorar, sei lá, era no Pão de Açúcar, era para demorar 4 horas, e eu demorei 6, e passei mal, e assim, passei mal de não dar conta de fazer os movimentos, então eu tive muita dificuldade com relação ao grau. Hoje, fazendo esportiva, eu já sim. Mas depois de 6 meses sem fazer esportiva, eu já tô vendo que eu tô com um grau meio parecido em Goiás, porque eu consegui agora entender o movimento e, né? Eu só tinha escalado em Goiás, então eu achava que eu tinha esse grau consolidado. Eu não sabia que quando eu mudasse para uma pedra completamente diferente, para um lugar completamente diferente, eu não tenho esse grau consolidado aqui, entendeu? Ainda mais fazendo tradicional. E se você sentiu isso muito nas suas viagens, se tipo, você ia para um lugar, aí eu mando, tô malhando um 10-100 em Goiás. Aí você vai para um outro lugar, de repente você cai num sétimo e você fala: o que que aconteceu, né? Se você sentiu isso nas suas viagens, você demorava muito para conseguir mandar um grau tão alto assim. Se você acha que você manda o mesmo grau, tipo um V12 em outro lugar, ou se é porque Cocal é tão sua casa, você tá tão acostumado com a pedra, com que é mais fácil para você mandar um V12 em casa, né? Jogar em casa. Falar sobre isso, assim, dessa discrepância que a gente sente quando a gente muda de pedra, de clima, de estilo de escalada. Nossa, esse assunto por si só dá uma live, sabe? Porque de fato é muito diferente. A primeira viagem que eu saí do granito para escalar, do quartzito para escalar no granito, eu senti a mesma coisa que você. Era um absurdo a diferença. Porque cada rocha te proporciona um estilo de movimentação, um estilo de agarra, o repertório que você vai precisar é completamente diferente. Então, você só consegue meio que igualar isso. Ah, eu vou escalar no, na trip igual eu escalo em casa, gente com muita experiência, sabe? Tanto que sempre falo isso, na trip o grau ele cai. Então, quando eu não entendia, lá atrás não entendia nada de escalada, eu viajava e ficava frustrada. Que era tipo, meu Deus, como que eu não consigo? Como que eu não consigo escalar aqui? Será que é porque eu não sei escalar? Não, simplesmente porque é diferente. E é por isso que o grau, eu vejo o grau hoje como um parâmetro. É óbvio que a gente se baseia nele, né, para poder puxar, para poder saber o que que você vai escalar quando você está em outro pico que você não conhece, para entender a graduação ali. Mas ele não é uma sentença, né? Existe aí muitas variações, tanto do estilo de escalada da rocha, quanto, sei lá, do seu próprio estilo de escalada, da sua envergadura, da sua altura. Então, tudo isso muda, assim. Eu pelo menos faço isso. Quando eu estou em um pico novo, eu tento pelo menos entender como aquele pico funciona, como que é a graduação lá, se é dura, se é acima do que eu estou acostumada, se é abaixo, como é que é o estilo, se eu vou me encaixar ou não. Rola um período de aclimatação. E eu vejo que quanto mais eu viajo, menor é o meu período de aclimatação, assim. Eu preciso de menos tempo para conseguir escalar bem lá. Mas de fato é necessário. Por exemplo, na Serra do Cipó, que eu acabei de voltar de lá, é calcário. Uma rocha muito mais lisa, os pés eles são mais delicados, para mim é diferente, então eu tive que me adaptar ali, nem né? Que seja 1 ou 2 dias, mas eu sei que eu estou escalando um ambiente diferente de estar escalando na minha casa, né? E isso é muito massa. Eu estava contando que nessa trip para os Estados Unidos eu fui escalar fenda também, fui para Moab escalar no Arenito, e lá não tem outra coisa senão a própria fenda, você não consegue nem pisar do lado de fora, que é tudo muito liso. E aí, eu falei para minha amiga assim, no final do dia, eu falei: isso aqui não é para mim. Eu não sei escalar isso aqui.
sabe? Falei, não dá, fiquei mal, assim, isso já era um pouco experiente. Ela falou, não, calma, a gente vai em outros lugares, você vai aprender. E aí sim que eu fui começar a evoluir. Uma história também engraçada que eu conto, que eu fui 2 vezes para o Yosemite, mas a primeira vez que eu fui, eu saí do Brasil, eu tinha mandado, sei lá, o meu maior grau, assim, em Boulder. Então, eu fui para o Yosemite, escalar Boulder, né? No verão, e achei que eu ia escalar. Só que eu acho que eu tinha feito poucas viagens para escalar no granito, assim, e o Yosemite é completamente diferente. Lá não tem a garra, de fato, é muita coisa de aresta, de posicionamento, escalada que eu não tinha experiência alguma. Eu tinha mandado meu primeiro 2 dígitos aqui, fui para o Yosemite e não consegui mandar um V2, assim, sei lá, se era V2 ou V3. Gente, eu juro por Deus, eu não consegui. Eu sentei no chão e chorei, falei, não, não sei escalar, não sou escaladora. Demoraram anos para eu conseguir entender isso, até para você não se frustrar. Escaladas tem que se divertir, né? Óbvio que tem a frustração envolvida ali, mas é muito mais um Mas aprendizado. não tanto assim, né? Você É, não tanto saindo de assim. 2 dias, chegar lá e falar: Meu Deus, não sei andar. Foi absurdo. Ainda mais estava quente, tudo muito escorregadinho. Não, foi um horror, mas foi uma lição. Tirando lá, que eu já vi que o negócio é tenso, qual foi o lugar mais difícil que você escalou aqui? Qual foi o tipo de pedra que você achou mais difícil de se adaptar? Granito. Ou seja, aqui no Rio, né? É, granito, sem dúvida. É. Até é o E já pico que ouvi eu isso de. menos escalo também. Então, para mim, é difícil. É, mas eu já ouvi isso de algumas pessoas. O pessoal que vem de fora sente muita dificuldade de escalar aqui no Rio. E fala: Não, esse grau tá errado. Vocês falam que isso aqui é quarto, isso aqui não é quarto, isso aqui é sexto. Já É. joga lá. Quem foi que deu grau para essa via? Mas depois que acostuma também, vai embora. O Gui É. levantou a mão. É, Fala, Gui. um comentáriozinho mais pessoal assim sobre essa questão, né, da diversidade e da especialidade, né? Às vezes eu comparo um pouco essa coisa da evolução da escalada com a evolução profissional de uma pessoa, né? A pessoa, ela tem ali, por exemplo, um interesse na escalada. E aí, por exemplo, a Jordana, ela fez um depoimento muito bonito assim hoje, né? Que ela foi lá e tinha lá seus 24 anos, não sei o quê, e aí de repente se deparou com, tinha visto coisas de fotografias e tal, e aí abriu uma janela de começar a poder escalar. E ela mora no Planalto, ela não mora no ambiente de montanha. E aí começou a aparecer ali as oportunidades locais, e ela foi, e aí ela começou a socializar com um monte de gente, e o universo foi abrindo, e hoje ela é quem ela é, essa pessoa que está aí mandando forte em Boulder, principalmente, e em esportivo. E aí, eu fico pensando sobre essa coisa de que todo dia tem oferta, né, no e-mail, na internet, na vida, né, o tempo inteiro a gente está ali recebendo coisas, né? E aí tem isso, sim, de que você tem que viver as escolhas, né? Tipo, porra, eu vou focar em Boulder de quartzito, ou eu vou experimentar outros estilos de escalada, ou eu vou diversificar as rochas. E aí, se você for combinar assim a quantidade de rocha que tem, a quantidade de estilo que tem, e a quantidade de parceiros que tem, e o custo que é de você, porra, escalar em incontáveis lugares do mundo inteiro, assim, vai ter uma hora que você vai ter que fazer uma escolha. Se você quiser ter um plano de evolução. Porque você também pode querer não ter. Você pode querer simplesmente
ir lá e ser um escalador de curtição e falar, eu vou escalar o que tiver aqui na minha frente hoje. Eu não estou interessado em ser uma pessoa de competição, eu não estou interessado em ser uma pessoa de campeonatos, etc. Não quero ser uma pessoa midiática, eu quero ser uma pessoa transparente, e eu vou fazer o que tiver aqui, o que tiver por aí. E aí, se hoje eu tiver a fim de ir para a Patagônia, eu vou. Se hoje eu tiver a fim de ir para o Rio de Janeiro, eu vou. Se hoje eu tiver a fim de escalar aqui na rocha do meu quintal, eu vou. Né? Então, o que eu estou tentando colocar aqui é que o que a Jordana colocou é que é super importante, e a Luísa fez uma pergunta super importante, do tipo, cara, como é que é lidar com essa diversidade toda? Aí, assim, o que eu posso colocar é que, assim, lidar com essa diversidade toda depende muito de qual é o seu interesse. Né? Depende muito do que você está interessado. Você está interessado em quê? Porque, pô, cara, só vamos pensar em, assim, escalada, né? A gente tem escalada tradicional, a gente tem esportiva, a gente tem boulder, a gente tem a gente tem escalada indoor. Né? Então, assim, no mínimo, só esses quatro, sem falar as diversas variações dentro desse universo aqui. Né? Aí você vai falar de rocha. Cara, se trouxer um geólogo aqui para falar, cara, você tem um universo enorme, né? Você tem granito, quartzito, um monte de coisa, né? Uma coisa assim, a galera do Rio de Janeiro, assim como eu pude perceber que a galera de Goiás também frequenta, é fácil ir para Minas Gerais. Só que Minas Gerais é enorme, né? E aí, assim, você tem um monte de rocha diferente lá em Minas Gerais, né? E aí você tem essa coisa das graduações, que, assim, as graduações... Assim, tem uma tentativa, né, de tentar... As graduações, elas têm um nível de subjetividade, né? Sim. Uma graduação não é exatamente objetiva, assim. Você não vai dizer assim, ah, isso aqui certamente é um sexto sup para qualquer escalador. Porque não é verdade isso. Um sexto sup... Cara, assim, eu moro no Rio... E fui a alguns encontros de escaladores do Nordeste. Os primeiros que eu fui, os sexto sup de lá, eram muito diferentes dos daqui. E hoje já está mais parecido, sabe? Mas eu acho que também tem muito a ver com a internet isso. Eu acho que essa coisa da diversidade, e que eu concordo com a Jordana, que ela falou isso e eu concordo com isso, que você, o ideal é você experimentar o que você não conhece muitas vezes, né? Você, pô, cara, porra, vai lá conhecer um quartzito, cara. Vai lá conhecer um arenito. Vai lá conhecer um granito, né? Vai lá fazer... Você é de boulder? Vai lá fazer uma tradicional... Tô de boulder? Vai lá experimentar um dedo de Deus para ver a diferença. Cara, é outra história. É outra história, mas saiba que é outra história. Sim, aquilo ali não é, como dizem os cariocas, a sua praia. É outra praia, é outra coisa. Sim, você está indo lá pro inédito, o que é muito interessante da nossa origem, né? Que é ir lá e experimentar. Né? Então é. Queria comentar isso, assim. Acho. Era só um comentário, não é uma pergunta. Isso. Massa, muito legal. É bem isso. Gera até uma ansiedade, né? Meu Deus, eu quero escalar tudo, eu quero isso, eu quero aquilo, e não dá tempo. Quanto tempo eu demorei para fazer essa transição para as esportivas aqui? Sempre quero escalar tradicional, mas parece que nunca dá. Enfim, gente, é um mundo, né? Um universo inteiro de coisas, assim, diferentes. Mas eu curto experimentar.
Curto sempre. Eu acho que tudo agrega muito na escalada, na minha escalada, assim, de experiência. Então, eu curto me jogar e é isso, né? Não me frustrar, porque se não é minha praia, e se o grau é só um parâmetro, não tem por que ter tanta frustração, assim, né? Eu fiquei agora, eu tenho duas dúvidas. Uma, tem via tradicional aí, Goiás, para escalar? Nossa, acho que o lugar mais perto que a gente tem, que eles acabaram de abrir agora, é Niquelândia, mas, assim, é um monte de esportiva empilhada, né? É tradicional. E tem o Naí também, que é perto, que é Minas já, mas, gente, quase nada, assim, quase nada. Acho que a primeira, é o que eu te falei, a primeira tradicional que eu fiz, eu fui pro Rio de Janeiro. Então vou ter que treinar aqui, fazer umas esportivas, entrar em algum boulder, que eu ainda não entrei nenhum. Antes de ir para aí, né? Tá bom, vou anotar aqui no meu, na minha listinha. Só vem, só vem. Só vem. Chegar aí, vou ficar só dando segue, né? Vou fazer um movimento. Tá por fora. Aqui não tem isso, não. Que vai escalar. E você compete, você... Não sei como é que é em relação à idade. Você tá com menos de 35, já sei. Mas tem uma galera aí. Como é que você chegou a participar do processo seletivo para seleção, alguma coisa do gênero? Como é que é essa... Eu não vi nada de competição especificamente nesse nível no seu Instagram. Pelo menos se posto revista e não me atentei. Você gosta de competir ou você gosta de evoluir no grau por uma questão sua mesmo, pessoal? Não. A escalada indoor, ela não é muito minha praia, assim, de fato. O que me fez ficar na escalada e me apaixonar foi escalar o que é natural, assim. Então, eu uso muito mais o ginásio para um treino, para eu poder escalar bem na rocha. Mas já participei de algumas competições, já participei de circuitos aqui no Centro-Oeste, já participei de um brasileiro também lá atrás, um amador. Mas, não, nunca foi minha praia competir. A galera já falou para eu participar, me chamaram e tal, mas cheguei a pensar, cogitar isso um pouco tempo atrás, mas nessa altura do campeonato acho que não, assim. Eu quero porque é isso, né, que o Gui estava falando, é muita dedicação para uma competição, e aí eu gosto tanto de escalar outdoor, eu ia estar meio que presa ali, treinando e só focada na competição. Não é minha praia, assim, não é o meu negócio que eu gosto de fazer, não. Então, eu prefiro explorar o que tem de rochas no mundo. Sim, então, o seu desenvolvimento é estritamente pessoal, é para você evoluir mesmo e se desafiar, né? Entendi. Luísa levantou a mão aí. Diga, Luísa. Nem parece que eu conheço, né? Mas é porque eu vou lembrando. Olha, eu ia falar isso, mas, gente, o que você não sabe? Não, mas é porque tem coisa que tá me gerando curiosidade agora. É porque ela falou que de viajar, etc. Eu vou até voltar um pouco no assunto anterior que o Guilherme tava falando, que ela falou também. Que o legal também de viajar, além de conhecer outras pedras, é conhecer outras modalidades. Porque eu só tinha escalado em Goiás. Desde que eu comecei. E aí eu até fui a Niquelândia, mas em Niquelândia eu não sabia nada de procedimento. Então eu não fiz tradicional lá, não fiz a parede até o fim. Eu só ia até a primeira parada e descia, porque eu não sabia fazer nada. E aí eu vim pra cá, em janeiro, escalei tradicional e descobri que a minha modalidade preferida é tradicional. E eu nunca ia descobrir isso se eu ficasse só em Goiás. Então foi muito legal pra mim ter vindo, porque eu até gostava de boulder, achava legal, porque é legal, é divertido, tudo. Era muito mais fã de esportiva, já gostava do lance, da altura, da corda, da grampeação, né? Já achava legal a esportiva, mas aí... descobri tradicional, falei, gente, é disso que eu gosto. E desde que eu tô aqui, eu tenho feito 95% do meu tempo de tradicional. Só que eu tenho visto também que para evoluir no tradicional, para conseguir guiar mais forte, guiar umas outras que eu já tô olhando, umas assim, que eu falo, queria muito fazer, mas dou conta? Não sei. Então agora eu já tô meio que fazendo o caminho inverso, que é voltando um pouco para esportiva, para ganhar força, para poder guiar mais forte no tradicional. Mas assim, o objetivo agora mudou.
Antes era, vou fazer boulder para ganhar força para fazer esportiva. Agora, eu vou fazer esportiva para ganhar força para guiar mais forte no tradicional. Então, o fato de ter viajado que me fez descobrir uma nova modalidade, que é que eu mais gosto e que é que não tem no meu país, Goiás. Razão pela qual estou aqui até hoje, não é mesmo? Porque eu descobri isso e falei, não, quero fazer isso, eu quero estar tão perto de tradicional assim, não ter que viajar 500 km para Niquelândia para fazer pouco, assim, não ter tanta coisa de tradicional. Então, achei importante só falar isso, que mais que conhecer outras pedras, às vezes conhecer outras modalidades. Fenda, você falou de fenda. Você teve que viajar para conhecer fenda. Eu fui fazer fenda aqui, só que diferente. Tinha, aí lá você falou que não tinha como você fugir da fenda. Eu fiquei o tempo todo fugindo da fenda, porque eu não acertei também. Não acertei fazer a fenda. E eu fiquei o tempo todo fugindo, fazia muito mais difícil do que precisava. Porque se eu fosse pela fenda era mais fácil. Mas como nunca tinha feito fenda, então achei assim, absurdo, achei super difícil e não acertei. Então era um grau, sei lá, quarto numa fenda. E eu não consegui executar, entendeu? Então, assim, eu acho que talvez seja isso. Conhecer novas pedras, conhecer outras modalidades, se você mora em Goiás e não tem tradicional, talvez você não pode dizer que a sua preferida é esportiva ou é boulder, porque você nunca fez tradicional para dizer. E isso pode mudar, né? De repente, agora eu me pego gostando de tradicional e querendo escalar só tradicional. Então, era mais esse comentário mesmo, que a gente tem que viajar. Tem que viajar o Brasil inteiro, o máximo que a gente puder conhecer, porque eu fico fazendo toda a propaganda de Goiás, que é tão diferente do que tem aqui, que as pessoas têm que visitar mesmo para ver, sabe? Para ter esse repertório. Então é isso. Massa, Lu. E eu te avisei, né? Só contar aqui pra vocês que eu avisei pra ela. Eu falei, tô achando que você é paredeira. Eu fui falando coisa, eu gosto assim, ficar lá, as proteções e tal, escaladão, e ficar lá comigo mesmo. Falei, tô achando que você é paredeira, você vai abandonar a gente. Foi dito e feito. Profetizou, Bom. Gente, alguém tem mais alguma pergunta? Jordana, já vou começar os agradecimentos novamente. Muito obrigada pelo papo. Ele vai ficar gravado e a gente coloca ele lá no nosso canal do YouTube. No mesmo canal onde está o papo da Glauci, que o Gui compartilhou com a gente aí no início do papo. Foi muito bom conhecer um pouquinho mais aí do mundo do boulder, né, e da esportivo, mas principalmente do boulder, que para mim era uma coisa totalmente obscura, assim como para Luísa a parede era uma coisa totalmente nova. Eu sou totalmente o oposto, né? Boulder, não tinha ideia de como as coisas funcionavam. Sabia só que tinha que fazer força e ia subir só aquele tantinho ali, a chance de morrer era baixa, né? Um montão de colchão ali embaixo, bem seguro. E aí, agora já me sinto um pouquinho mais instruída. Espero que as pessoas que vão assistir também depois, muitas pessoas assistem, né? O horário não coincide, não bate. Vai assistir depois o vídeo lá no nosso canal. Acho que vai ser bom para todo mundo. Quando você vier para o Rio, fala com a gente. Vamos lá no clube. Eu acho que já vai estar tudo aberto. A gente está no mesmo patamar de vacinação. Aqui no Rio está nessa idade também, essa semana. 35, acho que hoje foi 35 também. E então, seguindo o cronograma, vai todo mundo terminar de vacinar junto e as coisas devem voltar. A gente deve voltar a reabrir o clube. Não sei se o pessoal de Goiás bebe, mas o pessoal aqui do Rio, principalmente o pessoal de clube, pessoal de clube, a gente se reúne uma ou duas vezes na semana para conversar sobre as técnicas, sobre o que fez no final de semana. Programar o final de semana que vem, organizar a viagem e tal, e beber. A gente tem lá duas geladeiras cheias. Às vezes não dá, às vezes o pessoal vai resolve todo mundo
A gente acaba zerando o estoque, mas é difícil. É, aparece lá para tomar uma cerveja com a gente e para a gente bater um papo ao vivo e, de repente, até fazer um papo de montanha ali ao vivo, você levar mais coisa, montar aí uma viagem para a gente. É, quem sabe a gente já faz aí a primeira viagem oficial do clube para Goiás. Né? Mas tem que arrumar as vias para a gente fazer, gente. Se não tem via, a gente vai ter que ir abrir. Ô, Luísa, esse projeto aí de abrir via, acho que a gente vai ter que ser lá em Goiás. Como que não tem via? Não tem a montanha. Não tem a montanha. Esportiva tem, hein? Esportiva tem. Esportiva tem e as esportivas de lá. Aí, meu país Goiás reina. Bom, eu conheço Goiás e Rio, né? Tô falando dos dois. Esportiva lá é gostoso demais. Macaco é maravilhoso. Tá certo. Obrigada, gente. Tem muita gente para me guiar aí nas paredes. Vou aparecer sim, muito obrigada. E esse intercâmbio é muito massa, assim. É, acho incrível. E escalada, eu sempre falo que é bom por isso. Que me pega também por isso, porque eu estou sempre aprendendo. Parece que eu nunca sei tudo e nunca vou saber mesmo. E esse é o lance. Muito, muito obrigada, gente. Agradeço. É, espero a visita de vocês aqui também, em Goiás. E vou chegar aí antes, acho que provavelmente antes do que vocês cheguem aqui. Tá? Prometo essa visita aí. Bora ficar. Tá certo. É realmente importante muito extenso, assim, a quantidade de coisas que tem para fazer. Estava olhando um guia ontem, e aí tem via de 10, 12, grau 12. Eu estou no quarto, quinto. Oh, tem chão, tem poeira para caramba para comer, tem muita terra para comer nessa estrada ainda. E ontem a gente estava num evento, numa palestra também virtual, assim, e o que estava sendo discutido ali é a importância da gente diversificar, de ter várias abordagens. O que você falou, o que a Luísa comentou, deu o depoimento, né, dela, você também, de conhecer outras formações rochosas, outros estilos, e o quanto as técnicas se complementam, né? Naquela via que você descreveu, que no meio da via tem um boulder para fazer. É, eu nunca ia imaginar que lá em cima, chegar lá, tem um boulder para fazer. Não. Para que eu preciso de boulder? O meu negócio é subir, ir para cada vez mais alto. E aí, chego lá no meio do lance, tem um lance de boulder, que eu vou precisar usar uma técnica de boulder. Eu jamais imaginaria isso. É, bom saber. Vou começar a entrar em boulder também, para ver se o grau rende. Obrigada, boa noite, guia. Um prazer enorme sua presença. Você tem mais alguma coisa para falar? Cadê, tio? Felipe Luna, não te conheço. Um prazer, obrigado pela presença, pela audiência. Outras pessoas que estavam presentes também já saíram. É, fala, Gui. Desculpa. Não, quero agradecer aqui. Adorei, aprendi muito hoje. Muito bom. Assim, como eu falei para a Jordana antes, assim, eu sou nascido lá em Goiás e quando eu vim para cá eu ainda não era escalador nem montanhista e tal. Então, muito legal ter essa visão lá de Goiás e principalmente assim, valorizar muito, muito, muito mesmo, sendo extremamente sincero aqui, a presença feminina cada vez mais forte no ambiente do montanhismo, que quando assim, Jordana, você falou que você começou a escalar com 24 anos, né? Eu comecei a escalar com 47. Então, assim, foi um pouquinho depois, assim, né? Mas eu, quando eu comecei a escalar, eu achava o ambiente machista. E eu acho muito importante que ele deixe de ser. Acho muito importante que o ambiente de montanha não tenha privilégio para ninguém, seja equilibrado para qualquer pessoa.
E acho que esse trabalho que vocês estão fazendo, esse trabalho não, essa atitude que vocês estão tendo, contribui muito para isso. Vocês, e eu digo nós também, porque eu acho que eu me incluo nisso também. Eu também não estou isento de contribuir para um equilíbrio maior para qualquer pessoa, de qualquer idade, de qualquer gênero, poder praticar montanhismo, seja escalada profissional, boulder, caminhada, o que for. E aí eu só quero agradecer, assim, eu quero agradecer. Eu acho lindo, achei lindo, assim, adorei, adorei a conversa. É isso. Muito obrigado. Obrigado, Gui. Não, eu acho que esse evento aí que você fundou, que é o Papo de Montanha, ele tem muita contribuição em vários setores de interesse nosso, né? E o desenvolvimento das mulheres dentro do montanhismo é um deles. E com certeza você é um dos precursores aí e grandes apoiadores. É um grande apoiador do evento que a gente tem aqui no Rio. Quando a gente for pro Cocalcinha, não dá para te convidar, que eu já entendi que o negócio lá é só mulher mesmo. Não, pode Mas. vir, é todo mundo, hein? É sério. Ah, então, Gui, Todo mundo junto. Só que os homens vamos têm que pintar as viajar. unhas, é só isso. Ah, super aberto, Gui, o Hans. Vamos pintar a unha, Gui? Pô, vou botar peruca, Fácil, né? Se o saia. problema é. Ah, se a ideia é brincar, eu vou lá brincar. Assim, boulder não é minha praia, então provavelmente eu vou ficar lá assistindo, filmando e tomando cerveja. Ai, olha, eu fico do seu lado o evento todo, batendo palma. Eu sou a pessoa mais fraca do universo. Meu Deus, comprei uma barra, botei uma barra aqui em casa. E ela tá ali, todo dia eu vou lá, me penduro um pouquinho. Sinto que eu tô evoluindo, né? Segundo, cada dia um pouco mais de segundo, assim, eu consigo ficar pendurado nela, mas eu não consigo pagar uma barra sequer. Meu Deus, como é que eu vou ficar pendurada lá no boulder? Vai ser. Calma, é um processo, é aos poucos. É, Mas mas eu um tô parênteses. bem, a força. Boulder aqui é muito diferente de boulder em Goiás, gente. É muito diferente. Desde que eu tô aqui, eu fiz pouquíssimo boulder. Mas, assim, é muito diferente. Então, eu acho que é legal viajar para um lugar igual Goiás, igual Igatu. Igatu nunca fui, mas eu sei que tem muito boulder, né? Para conhecer o boulder em outros lugares, porque da mesma forma que eu vim para cá e gostei de tradicional, às vezes vocês vão gostar de boulder num lugar que Vai. é forte de boulder, que é o caso de Cocal. Porque, né, como lá não tinha tradicional, eu não sabia, então não tinha essa coisa, até Passou, conhecer. né? Mas assim, boulder aqui é muito diferente. Gente, você achou? A última pergunta, só para fechar. Você fez algum boulder aqui no Rio que você falou, nossa, esse boulder tem padrão cerrado de qualidade, padrão Goiás de qualidade? Ou você achou que realmente aqui não é o forte boulder e não. Aí é mais. Entende o que eu quero dizer? Porque aí é tão forte, tem tanta coisa diferente de boulder, que aí acaba que a gente vem aqui fazer boulder e não acha tão. Então, Entendeu? tem alguns Emocionante. boulders bem clássicos aí no Rio de Janeiro, né? É, Urca, Itacoatiara, o Pico do Oriente, o Grajaú, que teve o primeiro V9 do Brasil, mas é um pico diferente mesmo. Aqui a gente tem muito mais opções, né? Muito mais agarras. Talvez um pessoal que vai escalar tipo V0, V1, V2, V3 vai ter muito mais chance de progredir do que escalar no granito, sabe? Então, talvez o. É difícil falar isso, né? Mas o forte de Goiás seja o boulder e do Rio, talvez esportivo e parede, não sei. Mas tem muita coisa clássica aí, sabe? Para baixo de V3? Porque se tiver, me manda, eu quero fazer. Porque se for V12, querida, V10, aí a gente não tem como conversar, não. Grajaú, eu sei que tem bastante coisa, viu? Pra cima de Itacoatiara também. Então tá, vou pesquisar. Beijo. Foi lindo, adorei. Beijo, obrigado, Lu.
Beijo, gente. Beijo, Jordana, Gui, Luísa. Boa noite e até a próxima, né? Guardamos boa vocês noite, aqui. Gente. Eu também, adorei. Tchau, tchau. Adorei. Valeu também. Demais, até. Obrigado a todo mundo, viu? Muito obrigado, Jordana, Luísa, Luísa, nós. Muito obrigado. Adorei. Valeu, Gui. Um abraço. A todos e todas vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau.